coloca na cilindro, que é um lubrificante. É, pra não ficar aquele cheiro ardido aqui dentro. Agora a gente vai para uma puxada com mais nitrometano. Não sei se ele vai autorizar a falar quanto que é, mas o carro deu uma patinadinha no rolo. Aí vai abaixar a calibragem do pneu. É, o que mais? Abaixar a calibragem e dar uma catracada mais do carro para grudar um pouquinho mais. E vamos ver quantos cavalos vai vir agora, hein? Já veio 420, agora vai aumentar um pouco e deu uma distracionada no rolo, não é patinada, distracionada no rolo. Então vamos lá. Dragster Brasil e Hard Garage, dessa vez a categoria DO. O nosso amigo aqui, o Guile, e o Alex da Dragon Preparador. Bom. E o negócio foi bonito, hein, meu? Foi meio legal. Punk, né? É, né? Deu uma distracionada, aí foi lá, prendeu mais o carro um pouco, baixou a calibragem, pau no gato de novo. Vieram aqui, tchan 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 tchan. Potência na roda, hein? Potência na roda, não é motor, não. Bom, cadê onde que eu vejo aqui? 400 e... Embaixo, 400 e... Embaixo. Ah, achei. 457,24 a 5.260 RPM. Não fala até onde, hein, Vasco? É, né? Não. Virou 5.400, né? É isso aí. Torque só 63 kg de torque só, mano. Nossa, é animal, hein, meu? Da hora, né? E com quantos por cento? Vai falar ou vai deixar os caras... Deixa os caras virem aqui pegar o cinturão. Não, de novo aqui, né? Tem que tentar pegar, né? Deixa um na manga pra poder... O pantusca. O cara vai até os... acima de 60% um pouquinho tava, né? Tem mais um pouquinho pra pôr ainda. Ah, é? Tem. E aí, como é que foi? O que você achou aí? Não, legal. Na montra é muito bom. O rolê é animal, você é louco. A sala... Show de bola. Tá de parabéns, né? A sala gela mesmo. Você é louco. Limpa na hora, não precisa nem ficar de máscara lá dentro, né? Vai colocando pra fazer uma merda, né, Pascoal? É isso aí, não. Ajuda. Então tá aqui o cinturão, vou entregar aqui pro... Ó, e se alguém vir desafiar, você tem que... Já vai vir com ele no guincho. Ah, é? O carro e o cinturão. Mas você já traz o cinturão com o carro junto. Lógico. Parabéns. Valeu. Tá aqui entregue. Valeu, Pascoal. Parabéns, Alex. É isso, não. Nós. Então foi pra Osasco, né? Você é de onde, Guilherme? Você é de Osasco? Sou do ABC. ABC? É, você da ABC é forte. Se quiser, só ir lá buscar. É isso aí. Falou. Valeu. Abraço. Obrigado.